I received a message from the Bridge of Sorrow. It's that blasted Sir Tawelin again. We have thwarted his plans twice already, but now he is back, and he moved against his former castle, conquering one of our most valuable forts on the rim of the cursed lands. We must take back the castle. He has been so suffused by the taint of darkness that final death would be a relief to him. E aí, galera, beleza? Voltamos a mais um vídeo de King Arthur Knight's Tale. Vamos pra mais uma missão, mano. Dessa vez agora pra derrotar o Sir Tawelin de novo, cara. De novo o Sir Tawelin retorna e a gente tem que derrotar ele. E essa missão ponte das... é na Ponte das Aflições. E, cara, vai ser difícil, mano. Vai ser difícil por dois motivos. Essa porra trava pra caralho, essa ponte, e eu tô resfriado. Vamos dar uma olhada aqui nos itens do Percival, nos itens do Balan, do Merlin, do Geran. Beleza. Vamos lá, vamos levar. Simbora, galera. Eu já aviso logo que eu vou espirrar igual um demônio nesse vídeo. Caso eu vá espirrar, vocês vão só ouvir. Ou eu vou avisar antes, porque nem é sempre que eu consigo avisar. E os FPS nessa missão são horríveis, então não reclamem, vocês foram avisados. You shouldn't have come here. Kill them, servants. I have no time for this. Okay. Hold them back. Beleza, mano. Atacado pela bruxa. Bufa todo mundo aqui. Vem pra cá. Dá armadura pra geral. Merlin. Merlin tá com uma bola de fogo aqui. Não sei se vale a pena tacar logo a bola de fogo aqui de cara. Cadê o Sir Geraint? At your service, my lord. Um lado tem que ser devastado aqui. Se a gente dizimar um lado, vale a pena. Será que dá? Vamos. Sword or sorcery? Cara, dá pra matar todo mundo que tá atrás. Vamos fazer pelo menos um inimigo perder um turno, vai. Vamos fazer esse daqui de trás atacar o aliado. Que é o único jeito, mano. Só passa. Passa, passa, vem pra cá. Acho que eu consigo dar uma marteladona aqui. Nessa direção, nessa direção. Putz, eu não quero acertar. Vamos acertar esse cara aqui. Pronto, matamos ele. Flechada nesse bicho aqui. GG. Então passa, mano. Vou avançar. A gente não perdeu muito tempo. Beleza, os cavaleirinhos vão apanhar pra gente. Dá porrada em todo mundo. Your command? Enquanto isso, a gente esbagaça todo mundo na porrada. Um, dois, vambora. Vim aqui da porrada. I serve the Lord. Beleza. Ué, meus ataques causam provocar. Não sabia. Let's see if I could help. Beleza. I fight for honor. Cara, não consigo acertar aquele ali. E dá. Pô, morreu.
O resto vai morrer pro fogo também. Foda-se. Vamos só passar, galera. Vamos só passar aqui e... Morreu. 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 Sobrou só o grandão. Ele vai bater na ilusão. Boa. Maravilha. Vem aqui bater nele. Fogo. Toma fogo. Morreu. Aê! Finally, the Lord of the Castle has returned. And he is mightily angry. Você se refere a Sir Tewellyn ou a nós? Sir Tewellyn. He marched against the castle with an army of the dead. Onde estão os outros guardas? He lured out most of the soldiers. We lost our advantage. Onde está Sir Tewellyn? I have no idea. He was last seen at the church. Eu lidarei com ele quando chegar lá. Vambora. We'll stand guard here. We don't want anyone to ambush you, do we? Lá, vamos lidar com Sir Tewellyn. FPS dessa missão vai ser tremendamente horroroso, galera. Aguentem. Aguentem, galera. Aguentem, por favor. Aguentem por mim. Não são todas as missões. Não são todas as missões que tem um FPS nojento. Knights of the Round Table. Tread carefully. They are everywhere. Há algum sobrevivente? A few, but they won't last long. The Lord is performing an unholy ritual at the church. Your dead sealed the churchyard and started killing. Beleza, vamos limpar isso aqui de zumbi e salvar essas pessoas aqui. Tomara que eu não espirre muito, galera. Até agora eu não espirrei no começo da missão, hein? Nossa, mano. Tem um cerco rolando bem. Os caras estão arrombando porta e tudo. Isso me lembra Game of Thrones, cara. Your command. Um, dois, três, quatro. Acho que eu acerto os quatro. Eu queria acertar. Ah, vai do meio. Vai do meio porque ele dá inspire nos aliados, né? É melhor acertar esse desgraçado. The Lord is my witness. Eu também dou inspire. At your service, my lord. Mais ou menos inspire. Tá, vamos acertar o do meio de novo. Charge. Tirar aquela sobrevida dele. Sword or sorcery? Habilidades e sobrevida são extremamente roubadas. Tá, vamos acertar só os do meio aqui. Pronto. Andou, morreu, mano. Vai ser assim. Dá um debuff nele. Dá pra fazer a parede aqui, ó. Aquele cara vai ter que dar a volta. Vai ser assim, mano. Melhor do que fazer a parede pra nós é fazer... Pra impedir eles de passar. I fight for honor. Sir Balan, vem pra cá pra frente. Dá o tremor nesse cara aqui. Mato de trás. Pronto, tá tudo bem agora, mano. Só passa o turno. I fight for honor. Porra. At your service, my lord. Aê. Beleza, bateu no amigo. Vou avançar. Beleza. Your command. Nas costas. O chefão. Your orders? Toma stun. Toma martelada. Machadada, no caso. You must be really desperate. Toma fogo aqui. Não, peraí. Vamos tirar os pontos do bicho ali. Olha, não fomos tão mal assim, galera. Vambora, vambora, só passa. This is our chance to destroy them. Attack! Finalmente ajuda, ó. Agora só faltam dois. Matou dois, acaba aqui.
Percival vem aqui, bate. For king and country. Your command. Se vale a pena matar esse cara aqui. Vou bater nesse cara aqui. I could be of some help, I suppose. Morreu, acabou. By the grace of Camelot, we are saved. The dead cut us off. We hid in the buildings and waited for a miracle. We'll stay here and guard the bridge. Ok. Vamos entrar aqui que parece que tem um combate bem aqui, mano. Então vamos entrar pra bagunça aqui. A place to share food and stories. Dá pra descansar, mas não tem ninguém ferido. Tem que descansar. Vambora. Get ready. They have broken through. Caralho, três guardas fudidos ali. Tá, beleza. Upa todo mundo. Your command. Vamos vir pra cá. Um, dois. Aí, dá pra dar choque aqui. Zap! Beleza, pegou em quase todo mundo. Naquele lá não pegou porque ele é imune, desgraçado. I serve the Lord. You must be really desperate. Toma. Você fica no canto aí, vou te prender. E outro morto-vivo, vou prender ele lá dentro. Não fazer nada com ele. Vou botar uma parede aqui pra ele não passar. Vai ter que dar a volta. At your service, ou ele vem correndo por ali mesmo. Eu vim correndo por ali. Morre. Acabou. Prado. Nossa, bufou todo mundo. Vou até avançar essa merda aqui. Nuvem venenosa, olha essa merda. At your service, my lord. Cara, vou meter flechada nesse cara aqui, mano. For honor. Melhor do que passar nesse troço aqui. Blessings. Vamos ter que passar. Vamos ter que passar. Não tem escolha. Droga. Vamos bufar. Bufar armadura aqui. Meu Deus. Personagem tudo... tomando dano. Cara, ele vai virar no cara ali, mano. Não é possível que ele vai virar em mim. Tô até pensando nisso, mas não é possível. Teria estupidez demais da inteligência artificial. Se bem que ela não é muito inteligente. A IA desse jogo já se mostrou não ser muito inteligente, né? Engraçado. Toma. Fogo na cabeça. Vamos só avançar agora. Tá, beleza. Your command? Charge. For Camelot. The Lord is my witness.
Caralho, provocar não funcionou em ninguém. Let's see if I could help. Ah, aí é foda, mano. Aí não. A habilidade só não funcionou em ninguém, cara. Tudo elite, cara. Aí é foda, cara. For king and country. Cara, eu vou atirar em você uma. Duas. E rezar pro fogo te matar, irmão. Vamos vir pra cá. Rezar pro inferno te levar, desgraçado. Bom, um cara derrubou o outro dali. At your service, my lord. Tomara que não acerte nenhum aliado. Pelo menos o jogo diz que eu não vou acertar. You must be really desperate. Ilusão aqui. The Lord is my witness. Bate nesse cara aqui no chão. Ufa, todo mundo. Vou vir aqui pra trás. Porrada esse cara vai levar, mano. Olha o esqueleto. Tem um esqueletinho, ficou parado ali. A gente anulou um esqueleto. Literalmente anulou um inimigo. Ele só não atacou a gente. Ficou parado lá no fundo e não fez nada. Pronto, demos zap lá. Ele tem resistência. Puta merda. Ele gritou e bateu no errado. Ele se ferrou aqui. Your orders? What do you want from me? Acabou. You saved our lives. We didn't stand a chance against them. Eu percebi. We hit our valuables before they broke through. You might need them more than us. Percebi que vocês não tiveram a menor chance. Caramba, galera, isso foi uma luta complicadinha, né? Complicadinha de chegar até os inimigos nessa porta fechada. Tá, tá todo mundo ok. Acho que ninguém perdeu vida aqui. Equal shares to all. Nossa, só item ruim, mano. Sério? Acessório merda que você... Paulo bem aqui. I hope you are happy now. Tá, não tem nada pra cá? Tem um cara morrendo. Tem um cara. Isso é um cara morrendo? O jogo não me deixa ver direito. É um cara morrendo. E você está tentando dizer? Não entendo você. Behind you! Ô, louco, atrás da gente. Puta que lá merda, caralho. A quantidade de morto-vivo. A quantidade de morto-vivo é insana. Vamos vir pra cá pra frente. Vamos bufar armadura pra todo mundo. Que é o jeito aqui sobreviver. Será que eu consigo matar todo mundo aqui com o meteoro? Cara, vamos... Nossa senhora, mano. É muito zumbizinho, cara. Vamos acertar o grandão junto. Se a gente acertar o grandão junto...
Bom, vamos usar o debuff no camponês pra ela tirar os escudos da mamãe lá. Da mamãezona, que é esse bicho aí. Vamos proteger o Sir Percival de tomar porrada do outro lado ali. Talvez funcione, né? Do jeito que eu tô vendo aqui, talvez... Tacar raio ali. Pronto. Mata o arqueiro no chão. Acabou. Sword or sorcery? Tem que se preocupar com nenhuma merda mais. Porradão no chão aqui. Vai pegar até lá na frente, mas não vai pegar o cara ali. Talvez ele pegue daqui pra lá. Não. Tá, daqui pra lá vai pegar todo mundo. Mata os dois logo. Tá, o problema são esses inimigos aqui, mano. Os gigantes. Gigantes não, né? Os menorzinhos. Que... Ah lá, ela tirou... Ela não tirou a barreira do chefe, cara. Porra, o chefe ainda tem uma barreira ali protegendo. Nossa, ela invocou mais bicho, cara. Sacanagem, ela invocou mais bicho, ela. Tá bom, vamos provocar todo mundo aqui. É o jeito, mano. Provoca todo mundo e corre pra cá. Vamos ter que se filhar da puta aqui, galera. Provoca e corre pra cá. You must be really desperate. Olha a quantidade de zumbi que tem aqui, mano. Eu não acredito, cara. A gente tem que matar ela. Ela é o problema. Vamos fazer uma ilusão bem aqui pra esse grandão vir aqui bater. Vamos impedir os caras de passar por aqui. Não pode passar todo mundo aqui. Fazer um escudo com uma mão. Ah, não, Merlin, não, não, mano. Sword or sorcery? O Merlin vai tomar dano, cara. Eu esqueci ele aqui dentro. I fight for honor. Your command? Puta merda, galera. Aí é foda, mano. O Merlin vai só apanhar agora. Ele vai tomar, tipo, um dano muito alto. Eu acho que... Cara, agora que... Que notícia minha, mano. Deixar o Merlin ali pra apanhar. Vai morrer depois. Ah, vamos bater. Vou mandar pra frente. Cara, que droga. O Merlin vai tomar muito dano agora. É, Merlin, se prepara. Vai tomar um raio na cara. Tomara que ele não perca a vida inteira. Ah, só 19, beleza. Nossa, só 19 só. E foi direto na vida. Just a flesh wound. Mano, essa Banshee é insana. Essa Banshee é insana de forte, galera. Ela bufou ainda, mano. Olha que filha da puta ela, cara. Vamos bufar a armadura de novo, porque eu não quero ir correr daqui, não. Cara, essa Banshee é muito filha da puta, cara. Tá, vamos vir pra cá. Você não morre não, irmão. Vou executar esse cara aqui. Se não executar esse esqueleto aqui, ele vai fazer estrago na gente. Vou pegar a armadura aqui. Executa o que tá no chão. Executa esse aqui. Pega escudo aqui. Pra ninguém matar a gente. Eu não sei se vão matar. Eu duvido que vão matar a gente, mas... Mata esse que tá atrás. Olha, ela tem escudos perto aqui também, girando, né? Vou vir pra frente. Tomara que a gente não morra aqui no processo. O Percival vai apanhar, coitado. Meu
Meu Deus, o Merlin apanhou. Do you need any wise words? Eu pensei que o Percival fosse apanhar, que apanhou foi o Merlin, cara. É foda, mano. Tá, vamos lá. Bate na sua amiguinha. Putz, calafrio. Engraçado. Ele é muito resistente. Ele não toma os danos que eu tô querendo dar nele. Tá, vamos só passar o turno. Não tem o que fazer aqui. Não com o Merlin. Mata aqui. I fight for honor. For king and country. Bora. Talvez eu apanhe ali. Talvez. Mas é um talvez assim. Eu acho que não. Vamos só passar aqui porque. Vamos lá. Beleza, o grandão. Alguém deu dano no Merlin, cara. Olha isso, cara. Toda hora esse aqui vem aqui e dá dano em mim. É ridículo, mano. Ele é muito chato, esse esqueleto aqui. Dragão nos dois. I fight for honor. Porrada, for normal. Estuna ela. Beleza. Morre. Fogo atacou esse desgraçado aqui e, cara, é isso. You must be really desperate. Não tem muito o que fazer agora. Vamos vir pra cá pra frente. Vou passar o turno. I fight for honor. Your command? Charge. Your orders? Blessings. Beleza, dá pra acertar esse esqueleto. Esse ponto vivo aqui. Aê! We are victorious. Caramba, que luta foda! Mano, que luta foda! We all could use some rest. Descansar. A vida. Pega a vida, vai. Rise and shine, noble knights. Pega a vida nessa fogueira e a armadura na outra fogueira. Aquela lá que a gente acabou de sair da sala. Até que as lutas não estão tão ruins assim. Até agora não dei um espirro. Não expulsei um pedaço do pulmão da pela boca. Rise and shine, noble knights. Beleza, seguinte. Onde a gente vai agora, mano? Deixa eu ver aqui. O jeito é ir pra cima, né? É ir pra cima. Eu já matamos uma tal de Clarita, que é a primeira. Essa é a segunda Banshee, provavelmente.
Clarita é a primeira. Essa é qual? Ursa? Essa é a Ursa. Que é a segunda. Cara, vou buffar aqui. Não vou pra cima. Você do machado bate no seu amigo. Seu amigo fica aqui pra bater na ilusão. Fogo. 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 Ok. Mata esse desgraçado. Eu poderia dar aquele plan nessa direção. Mas acho que eu vou só esperar, mano. Dá um Overwatch aqui. Dá um chocão lá na frente. Vamos se buffar aqui. Dá um chocão lá na frente. Savalon. Pronto. Todo mundo com choque. Só passa. Tem que fazer esse combate safe pra não perder ninguém. Perder ninguém que eu digo é apanhar com todo mundo. O cara deu lentidão na ilusão. A ilusão não toma... Ela matou a ilusão de lá, mano. Toma. Ok, deu certo. What's it gonna be? Mais ou menos deu certo aqui. Meteoro aqui vai comer o rabo de todo mundo, provavelmente. Ou fogo. Qual que é melhor? Vou tacar o meteoro, vai. Pronto. Estrela cadente parece ser mil vezes melhor. Sword or sorcery? Your command? For the round table. Toma. Vamos buffar a defesa. Your orders. Vamos pra trás. Tá de perto desse maluco aqui. You must be really desperate. Cara, eu preciso bater nesse cara aqui. Fogo. At your service, my lord. For honor. Esse cara tem que cair, mano. Ele só é muito forte pra ficar vivo. Let's see if I could help. Vamos buffar aqui uma defesa aqui. Pro Sir Percival não tomar um arregaço aqui. Fazer uma muralha de esqueleto aqui. Sobrado, beleza. Com a muralha. Nossa, ela curou, cara. Nossa, tamo ferrado. Lord Christ. Tá, seguinte. For king and country. Se não sair daqui, a gente toma uma surra. Beleza, um, dois tapinhas. Engraçado. Olha isso, cara. Não morreu. Let's see if I could help. Pariu. Tá. Fogo aqui. É o jeito. Não morreu ali agora, morre agora. Não morreu ali agora, morre aqui. Mata agora. Mata aqui. E sai daqui de dentro. Sword or sorcery? Sinners shall bleed. Vem até aqui. Eu vou ter que tacar fogo nesse inimigo aqui. Se é pra cima, ele vai apanhar. Vamos só passar. Ah.
Eita porra. At your service, my lord. Mata atrás. Tem que matar esses caras aqui agora pra eles não levantarem. Não levantam por um, mano. Your command? Tá, qual que é o mais perigoso aqui? É o grandão, né? Se o grandão levantar, ferrou, então tem que ser ele. What's it gonna be? O arqueiro ali atrás também é um problema. Pode deixar levantar, não. Pronto. GG, mano. Vamos fazer uma barreira aqui. A mulher vai dar dano na gente, mas não tem problema. Vamos vir pra cá pra não precisar andar no próximo turno. O arqueiro não vai bater, mas o Percival vai. Toma. Como otário. Espada de fogo aqui, mano. Game of Thrones. Parece Game of Thrones. Your orders? Mano! Não, é possível. No mercy for the wicked. Cara, eu odeio 2 de vida, galera. Tem uma coisa que eu odeio no RPG. Quando alguém fica com 2 de vida. Isso me deixa com raiva. Your orders? Vamos se buffar aqui. Tomar poção pra não perder vida aqui. Sword or sorcery? Tacar frio na desgraçada. Tacar fogo nos 2 arqueiros aqui. Boa, morreu os 2. Ok, cara. Tamo fudido aqui. Vou continuar aqui escondido. Não tem pra onde ir. Eu tô com... Cara, eu tô com os personagens aqui, mano. Meu Deus! Não se preocupe, você tem seu back. Meu Deus, cara! Como assim o Balan... O Balan... Como é que esse cara bateu ainda, mano? Farona! É possível, cara. I could be of some help, I suppose. Os caras tiram ponto da bunda, cara. Não é, não faz sentido. Tá, o fogo vai acabar com esse cara no próximo turno. Eu não quero tomar tiro desse arqueiro aqui. Tá uma ilusão bem aqui. For king and country. Uai, ela esquivou da flechada. Filha da mãe, ela tem esquiva, olha. Desgraçada, mano. Só avançar. Cara, é só passar. Esse aqui vai levantar esse esqueletinho. Beleza, os 2 ali morreram. Ah, meu Deus do céu. What do you want? Tá, vamos jogar um meteorão aqui, galera. Pum! É isso, cara. I fight for honor. Tem que ser na ignorância. For Camelot. Vai ter que ser na ignorância. Sinners shall bleed. Provoca todo mundo. Ufa. Ufa, defesa. For king and country.
Beleza, vamos só ficar parado aqui, cara. O Balan tá muito fodido, cara. Cara, por que que o Balan ficou tão fodido assim? For king and country. For Avalon. I serve the Lord. Acabou. Cara, tudo bem que ele apanhou muito, mas... Eu prefiro uma solução mais pacífica. Que droga, mano. O Balan tá todo cagado. O Sr. Balan vai morrer. A qualquer momento ele pode morrer. Ué, não era aqui não? Não era aqui? Nossa, beleza. Pra onde é que vai, então? A gente veio aqui na ponte. E acabou com tudo que tava acontecendo aqui. A porta da igreja não abre. A igreja tá contaminada? Corrompida? Ah, tem que abrir aqui essa porta aqui. Provavelmente. Vamos pular essa cinemática, porque essas cinemáticas não mostram nada. O jogo tá com gráfico reduzido. Tá, eu acho que a gente tem que entrar aqui. Tenho quase certeza. Aê, abriu. Isso aqui tá com cara de emboscada. É óbvio que era uma emboscada, é óbvio. There is no place for you here, knights. You don't belong to Avalon. Você não parece se importar com um cavaleiro morto-vivo lá fora. He is an abomination. But he is doing what we, the servants of the lady, should have done a long time ago. Vocês estão todos mortos. Seu tempo acabou. That is what we thought about the ancient guardians of Avalon. And yet, this lost knight found a way to bring them back. Espirro. Foi mal, galera. Quem são esses guardiões de quem você fala? Before your time, Avalon was protected by the mighty beasts. They fell in the battles against the Fomorians, but their bones are still here. Espere, você está falando dos dragões, não é? We need the dragons to return, even if they are just rotten corpses. Caramba, mano. Eles querem trazer os dragões de volta. Então era isso que o Tio Ellen planejava o tempo todo. Do you feel your insignificance now? Servant of Camelot. Não, e não tenho medo de suas histórias para crianças. Estamos fodidos aqui. Vamos lá. Ufa. Espirro. Nossa senhora, galera. Eu não desejo resfriado nem pro meu pior inimigo. For king and country. Beleza. Choque. Porrada. Uma porrada nela. Se ela morrer rápido. What do you want? Que não vai acontecer, mas não custa nada tentar. Isso nos ajuda. Tacar fogo nela. Ufa aqui o cavaleiro. Pro Sir Bala não apanhar, vou botar uma ilusão bem aqui. E pra aquele inimigo ali não vir pra cá, vamos prender ele bem ali. Quero que você venha pra cá não, fica tranquilo aí. I fight for honor. For Camelot.
Boa, mata aquele ali. Ufa. Vamos só passar aqui agora. Não tem o que fazer, não. Tem nada que a gente possa fazer. Boa. Nossa, tem mais inimigo escondido, cara. At your service, my lord. Tá louco, cara. Você tá louco que a quantidade de inimigo tá é essa. Tá, mata esse aqui. Vem pra cá, pra frente. Provoca todo mundo. Beleza, funcionou. Taca fogo aqui. Faz uma barreira aqui. O cara não vai vir aqui. Atira só nela. Não, peraí. Peraí. Por que que eu tô... Ei, o dano do personagem diminui quando ele tá cercado, né? Merda. Tá, o Balan vai apanhar, infelizmente. Não acredito. At your service, my lord. Balan tá vivo ainda. Ele tá vivo ainda, mas daqui a pouco ele vai morrer. Se a gente demorar muito a matar esse chefe aqui. Vou bufar a armadura aqui. The lord is my witness. Tomar poção de armadura com ele. Percival. Sinners shall bleed. At your service, my lord. Não, cara. What's it gonna be? Eu não aceito isso, mano. O inimigo aqui, o zumbi, ele simplesmente não... Eu não aceito essas coisas, velho. I fight for honor. Tá, daqui a dois turnos volta a habilidade que vai really meio que salvar a vida do personagem. Vamos ver. É sério isso? Tá, vamos lá. Então tá em área. Beleza. For king and country. Vamos vir pra cá. Bate aqui. Não acertei isso aqui. The Lord is my witness. Meu irmão, isso é impossível. Então, vamos vir aqui. Lord Christ. Apanhei igual merda, porque o jogo é muito bom. You must be really desperate. Merlin, dá pra vir pra cá pra frente. Ficar livre de qualquer merda que for acontecer. Your command? Eu tô dentro? Tô dentro dessa merda, tá? Vem pra cá. Tocar choque em todo For mundo. Honor. Pronto. Choque em todo mundo. E é isso, mano. Provoquei todo mundo. Eu vou vir pra cá agora. Eles vão ter que vir atrás de mim. É o mínimo que eles vão ter que fazer. Your orders for the round table. For Camelot.
Acho que o certo é só sair. Pera aí. You think I can't fight? Meio que distribuir dano não vai dar certo aqui. Dar dano em área também não vai rolar. Olha a merda, cara. Your command? Não consegue dar dano aqui. No mercy for the wicked. At your service, my lord. Será que consigo atirar nela? Eu queria atirar nela, cara. Tá, acho que ela morre agora. Eu acho. What do you want from me? The Lord is my witness. At your service, my lord. Beleza, ela morreu. Your command? What's it gonna be? I fight for honor. The Lord guides my hand. Your orders? Beleza. Até que deu certo no final, né? Não deu completamente errado. Tá vindo um cara ali, ele vai apanhar. Blessings. What's it gonna be? Fogo. Fogo no desgraçado. For king and country. Só passar aqui, mano. Não tem o que fazer aqui, não. Pronto, veio. Já tomou. Your command. Morreu. For Avalon. Bom, as três estão mortas agora. Thou shalt know. Dá pra entrar na igreja e enfrentar o Sir Twelling agora. Tudo isso em alguns espirros, galera. A chest, brothers. Cadê o baú? Who is going to need this? Essa é a arma de duas mãos. Pato. Uma coisa ruim, mano. Realmente espero que esses itens sejam bons. Se a gente chegue na castelo lá e use esses itens. Porque tem muito item ruim nesse jogo. Tá, o Sir Balan tá morrendo. É meio que o pé na cova dele. Vamos lá. Derrote o Sir Tewelin. Não é ele sozinho, obviamente. I may have been wrong about you, Knights of Camelot. Você decidiu se juntar a nós? I saw how ferociously you've been pursuing me, and started to think that maybe you truly want to protect Avalon. Ô, louco, está pronto para botar os mortos para dormir? I said I might be wrong about you. Ah. It doesn't mean that I would be willing to sacrifice my plan. Caramba, mano. Nós te impedimos duas vezes, hora de desistir. Don't be so daft. I've already told you that it was about the horn of the Dauntless.
Você não tem mais a trompa, e agora? I had to find another way. Then it struck me that I'd been a fool. I knew the whereabouts of another similar relic. Uma ferramenta mágica para trazer de volta os mortos. Obviously. And it is here, in my former fortress. The Bell of Midnight. Puta merda, aquele so sino, galera. Obvious. Então você ainda quer trazer os mortos de volta. Avalon is ancient. Your pitiful mind can only hark back to your own past. But at the dawn of time, it was home to powerful beings. Now all dead. Espere, você não está falando sobre os dragões, está? Of course I am. Time to bring back those mighty beasts. Caralho, mano. Você não tá falando sério. The only way to convince you is to defeat you, I see. Que assim seja. Mano, vamos ter que derrotar esse Sir Welling de novo. O cara quer trazer de volta os dragões. Puta merda. Olha lá fora, galera. Ah, é isso. É isso, galera. A gente tá com o pé na cova. Esse é o combate. Esse é o combate com o Sir Tewellyn. Tem literalmente dois totens lá fora. Let's see if I could help. Caramba, mano. Tem. Beleza. Ah, o certo seria sair da igreja? Será? Vamos tacar uma bola de fogo aqui. Esse é aquele totem que chama morto-vivo, cara. Não tem o que fazer aqui. Tocar uma bola de fogo ali. Aio. Eu acho que o certo é só sair. Vamos sair daqui de dentro. Vamos sair daqui que não tem como não, galera. Aqui dentro não rola não. Se a gente ficar quente, vai morrer. I fight for honor. Vamos só avançar, mano. A gente tá ferrado aqui. Não dá pra lutar lá dentro, não. What do you want? Pô, o totem foi destruído. Um totem, né? Um, são dois totens, né? Aqui tem dois arqueiros, ali tem outro totem. Ah, vou ter que fazer isso. Tem que vir pra cá pra destruir esses totems no próximo turno. Your orders? O que que esse cara tá protegido? O que que tá protegendo ele aqui? For king and country. Tá, vamos vir pra cá. For king and country. Vamos vir pra cá. Mato da frente. Bufa armadura. Cara, vou bufar armadura e vou ficar na porta. É o jeito, tipo assim, se a gente andar, a gente... É melhor ficar na porta. Eles não conseguem passar. A gente tá na vantagem. Your command? I could be of some help, I suppose.
Your command? Vamos dar três passos aqui, dois passos aqui. No mercy for the wicked. Ah, cara. Vamos tauntar. Quem sobrou, a gente taunta. Eu não sei o que fazer aqui, mano. Pô. Ah, dá pra bater no totem. Não sabia. Vamos só passar e rezar pro Bala não morrer. Ok. Tem um inimigo aqui. Vamos bufar a armadura. A estratégia meio que tá funcionando. What do you want from me? Mata aqui, pronto, acabou. Mata aqui. At your service, my lord. Mata esse que tá no chão também. É um problema ter ele vivo. Volta pra cá com o Sir Balan. Deixa o Sir Geran aqui pra ele matar. Beleza. Os inimigos estão tendo que dar a volta agora. Se passar por aqui não vai rolar. Fogo aqui. Your orders? Cara, eles vão voltar. Your command. Mata esse aqui. No mercy for the wicked. Cara, eu não vou a lugar nenhum. Vou continuar aqui. Continuar aqui porque se eu andar eu vou morrer. Blessings. Beleza. Vou andar pra cá. I fight for honor. At your service, my lord. Dá pra acertar os três sem acertar aliado. Maravilha. Sinners shall bleed. Cara, a gente tá massacrando os mortos-vivos aqui. Eles não têm a menor chance. Ufa, a defesa aqui. Passa. 20, mano. E hora aqui. E hora da paixão, mano. Tomara que eu não morra. Porque o Merlin tá pra morrer. Nossa, ele não bateu. Ele usou tempestade. Beleza. No worries. We have your back.
Your command? For Camelot. Sinners shall bleed. The Lord is my witness. Down with the vileness. Blessings. Your orders? Do you need any wise words? Beleza. É só manter ele ali no canto que a gente mata ele, cara. Your orders? Blessings. Vamos tirar essas barreiras dele aqui, que ele tem um monte de barreira, mano. Your orders? You think I can't fight? Vamos deixar um escudo bem aqui. A gente tá meio que ferrado aqui, né? The Lord is my witness. Your command? You must be really desperate. Tirei duas barreiras dele. For king and country. Porra, não é possível. Tá, aqui dá pra tirar mais uma. Não tem como tirar outra, infelizmente. Pra atirar nele. No mercy for the wicked. Your command? Porrada! Pronto, vai tomar slow. Tá fudido esse cara, mano. Vamos só passar. Do you need any wise words? Não dá pra vir pra cá. Putz, mano. Como se eu não pudesse fazer... Ah, pera aí. A jogada perfeita não vai dar pra fazer. Your orders? What's it gonna be? For king and country. Blessings. Tá muito bem, cara. Let's see if I could help. Vamos tacar fogo nele. Será que a gente consegue stunar ele, mano? Conseguimos. Nossa senhora, eu não acredito.
Vamos bater nele. Seria esse o fim, meus amigos? É o fim do Sir Twelling. You have won again. Você admite a derrota, então? I see no other choice. You have bested me. Over and over again. Pelo menos você reconheceu o erro dos seus métodos. Do what you must do. You can't give me true death. But I suppose you have some other ideas. Pela traição que cometeu, nós sentenciamos ao exílio na Terra Estéreo. I accept your decision. I have failed Avalon. The Dying Land is a fitting prison for an undying knight. Vamos ficar de olho em você, nunca se esqueça disso. Cara, que batalha fodida, galera. Vou pegar os dois baús que ficaram aqui dentro. Nossa senhora. Who is going to need this? Batalha fodida, FPS fodido. This may serve a higher purpose. Ainda bem que eu sou bom, mano. Puta merda, resfriado, espirrando. Vambora, acabou. Aê, bom galera. Chega, né? Aí o retorno do herói. Sir Berivé retornou com algumas feridas e triunfante da missão que eu dei pra ele. Foda-se. Bom galera, é o seguinte. Vou encerrar por aqui, mano. Chega de King Arthur por hoje e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Falou.